vocês, gente. Uma observação, gente, é o trecho de Vista Alegre acabou não sendo exibido, né? O ônibus encheu demais. Ali o trecho entre a cidade de Vaz Pina e a cidade de Água Grande. Então um trecho, um pequeno trecho que acabou sendo exibido no vídeo, tá? Da linha, tá? Sanspen e Irajá, linha da empresa Caprichosa. Isso aqui é um modelo Caio Apache VIP 5, chassi Mercedes-Benz F1619, Euro 6. É uma linha que temos lá dentro de ida já, né? É, fizemos de Irajá pra cá, e a bateria de volta. Deu no Mega Plus, né? Fizemos o Mega Plus do trajeto de ida, agora a bateria de volta foi no VIP 5. O F1619 Euro 6. Então aqui na região da Sanspena, né? Aqui na região da Tijuca, né? Lá aqui da Praça Sanspena.
aqui em São Francisco Xavier, gente. São Francisco Xavier. Na Mangueira. Thank you.
devagarzinho, gente. Thank you.
Aqui tinha uma, gente, tinha uma. Nova Brasília, de Complexo Alemão, Nova Brasília. Aqui tinha uma, gente, tinha uma. Thank you.
Engenho da Rainha, gente, Engenho da Rainha. Engenho da Rainha. Vicente Carvalho. Valeu, mestre. Obrigado. Bom trabalho. Vicente Carvalho. Vila Meriti, gente, é Vila Meriti, com Vicente Carvalho. Vila Meriti.
Vila da Penha, gente. Vila da Penha. Bairro da Vila da Penha. Vista Alegre, gente. Bairro Vista Alegre. Estamos aqui em Irajá, né? Deu uma pulinha aqui no trajeto, né? O ônibus encheu demais aqui. Ali na Vila Brás de Pina, né? O ônibus encheu demais. Estamos agora em Irajá. Deu uma pulinha no trajeto aqui. Bairro Vista Alegre. Lembrando que o trajeto não foi mostrado, né? Parte da Vista Alegre aí por causa do onde encheu demais, né?
chegou a rodar o violão, o violão também foi logo pra cá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vai rodar. Aqui a gente irá já. Ponto final aqui. Valeu, tchau.